Olá, súmula vinculante 51. Olha só, o reajuste de 28,86% concedido aos servidores militares pelas leis 8622 de 93 e 8627 de 93 estende-se aos servidores civis do Poder Executivo, observadas eventuais compensações decorrentes dos reajustes diferenciados concedidos pelos mesmos diplomas legais. Eu não vou comentar aqui essa súmula. Ah, claro, vou acabar comentando, mas vou ser bem específico, eu não vou perder muito tempo aqui não. Olha só, os reajustes de 28,86 que foi concedido aos militares se estende aos servidores civis do Poder Executivo, mas ela não se estende aos recrutas. Ela não se estendeu aos recrutas. Foi essa, se eu tiver errado, mas essa é uma colocação que eu me lembro, acompanhei essa situação, e não se estende aos recrutas, somente aos militares de carreira, né, e que estavam ali mais, que já estavam ali reenganjados e tudo mais. Mas ao recruta não se estende. Aí a gente vê aqui, né, o recruta praticamente é o que vai lá agora para a intervenção no Rio de Janeiro. É o que vai estar ali na frente, é o que mais é exposto, é o que mais corre risco. E o STF diz que ele pode receber menos que um salário mínimo, que isso não ofende a dignidade da pessoa humana, não. Aliás, ele não precisa nem comer, não é verdade? Então o STF foi lá e fez uma súmula para dizer isso, que o militar, recruta, o praça, pode receber menos que um salário mínimo. Mas depois fez uma súmula também dizendo o seguinte: olha, aqueles 28,5 lá dos militares não se aplica pro recruta não, nem pro praça, porque ele pode receber menos que um salário mínimo lá, mas se aplica aos servidores civis estaduais. Eu não estou indo contra os militares de carreira, nem contra os servidores civis estaduais. A questão não é o mais, é o menos, entendeu? É um direito de vocês receberem isso, claro, e deve receber, mas por que não estender aos praças e aos recrutas, né? Infelizmente, sempre a corda arrebenta para o lado mais fraco, e aí o interesse aqui tem os seus interesses, é uma decisão política, mas que nesse caso aqui fez justiça para os servidores civis, mas não fez justiça quando decide com relação aos militares lá temporários, serviço militar obrigatório. É um desabafo, né? Apenas uma colocação, quem sou eu para fazer qualquer juízo de valor, mas eu queria expor esse pensamento aqui, apenas para que vocês compartilhem aí, se compartilharam ou não. Então é isso, gente, súmula vinculante 51, o reajuste de 28,86 dos militares se estendem aos funcionários civis, né, aos servidores civis do Poder Executivo. Se inscreva no nosso canal, compartilhe, continue aí conosco. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau.